It's in the bag. I move. I'll not argue. Nossa, mano, é PA of Spectre of Lane. Into the breach. To battle. Here I come. Forward. 30 seconds to battle. Os cara lá pica certa, né? E os cara aqui vai e manda. Os cara vai lá e manda um. Ela manda se fuder. Agreed. Let's go. The battle begins. Na altura do campeonato. Games until someone's frozen solid. Yes. Tem um charge, o cara tem que jogar demais, né, velho? Indeed. Nossa, mas o Zalor é deus demais, né, velho? O Zalor é bom, Chain, mano. Chain é bom, mano. Mas o cara. Mano, o cara. Puta que pariu, o cara tem que jogar demais, velho, pra honrar um char. Dá nada. Ah lá, vai lá ajudar ele, ó. Bater lá no cara enquanto eu par. Vamos deixar esse bot. I move. I'll not argue. Okay. God, desespero. Não, tem aqui alguém aqui de volta. Swiftly. Let's go. Into the breach. My temperature's dropping. Here I come. Agreed. Faster. To battle. O Dino Dave, ele dá aquela exagerada. Ele dá, velho. O dano do Troll tá um pinto, hein? Muxo. Yes. First blood. First blood. Olha lá, a Spectre. Come on, Jason, me chains. Mano, que dano é esse, Troll? Tomar no cu, velho. Agreed. I'll not argue. Ah, not as much. Here I come. Ah, se durar o jogo passar. Não tô farmando bem, velho. Ah, nada, não. Eu e Spectre, velho. Let's go. Mano, eu falo que eu não tô farmando, tô errando os last hit de bobo, velho. Tô entendendo. Eu posso dar Spectre, não pode morrer, né? É lógico, né? Spectre of Lane vai morrer, não tem jeito. Nossa, olha esse dano desse. Ah, botei, botei. Forward.
Não, mano, não tá dando dano meu troll, velho. Indeed. I move. Tá pronto. Spectre não tá morto. Eu três vezes. Mano, Spectre off, velho. Tem que tomar no cu, velho. Down you go. Voltei no T, fala. Ah, yes. Ah, é 4 segundos de cooldown, né? Usou 30 de mana, velho. Indeed. Aí, isso. Into the breaking. Que? I'll not argue. Ó o coisa lá dos 5 minutos. Vai lá pegar a runa, corre. Your bottom tower is under attack. Here I come. Radiant structures are fortified. O Void pegou. Ah, o Spectre morrendo. Yes. Morreu de novo. Spectre. Let's go. Your bottom tower is under attack. I've got as much. Your bottom tower is under attack. Que isso falou? Ah, é. Your bottom tower is under attack. To battle. Mano, eu não entendo como eles são tão ruins, velho. Você não pega um cara bom. Mas verifica pra mim onde é que tu vai matar ele. Ah, não é. Here I come. Your middle tower is under attack. Congela. Swiftly. Agreed. I thought as much. It was everyone else. I'll freeze you fast. Fight. I've got goosebumps. Master. Into the breach. Drop it. Die. Indeed. Ah, boss matou. Bota era acertar isso. Yes. I move. E a gente tomou dano tudo da torre e não recupera. Ele já se healou total. Fangs of ice. I'll not argue. Para de bater. Let's go. Senão ele dá dano. Menos de 200 de vida ele dá dano. Agora na próxima já dá pra levar. To battle. Estuna, Paulo Henrique, estuna!
faster. Ah, mas se congelar. Forward. I'll not argue. Ah, vai se fuder, torre. Radiant structures are fortified. Yes. Eu levei a torre. Let's go. Forward. Vou já. On. É claro, né? I thought as much. É sempre assim, a gente joga na nossa. E olha que nós passamos. Mas é olha que a gente passa dificuldade na nossa lane, viu? Não tô te mentindo, não. Here I come! Matamos duas vezes, né? Aí, ó. O Tinker também parece que não tá jogando. Ah, mas ele já fechou o Travel já. Ó, eu vou ir de Lothar, eu fechei Lothar já. É. Indeed. Fica panguando aí. I move. Aqui ó, congela aqui, vem cá. Attack. Vamos levar mid, vem cá. A coisa tá controlando. Ah, foda-se. O cara tá controlando. Aham, o cara tá controlando geral aqui, ó. Vem. Enemy's middle tower has fallen. É, tem que rushar, porque essa Spectre aí, eu usei botão errado. Forward. I'll not argue. Hoje eu não vou de aqui, mas falta. Não, mas ficou sim. Não. I thought as much. Mano, eu quase matei. Não, todo mundo vive e eu tô sem. Mano, tô sem coisa. Ó, o putão, vem cá. Indeed. Ele. Here I come. I move. Não, é que tem o Ard ali. Você não viu que eles começaram a me bater? Eu vou usar o Shire. Só vou usar o Shire. Agreed. Swiftly. É, vamos bot ali. Ah, não. Essa porra de void, velho. Ah, mas vamos tentar, vai. To battle. Deixa eu começar a bater a hora. Let's que ele me tá, se chega. Yes. Your middle tower is under attack. I feel colder already. On. Swiftly. Into the breach.
indeed. Eu sou perfeito nesse tema. Precisava. Tá, você pode pular aí, eu tô de massa. Aí, ó. Eu tenho saído há muito tempo, né? Estoura! Caralho! Joga, ele joga bem. É, então, por isso que eu não critico. Quando os caras catam uns caras assim, eu não critico, mas na maioria das vezes é ruim. E outra, você sabe por que eu fiquei com o pé atrás? Você sabe por que eu fiquei com o pé atrás? É com o Pind, né, velho? Tá em jogo. Então, às vezes, o cara tem que jogar com o Chain. Por isso que eu fiquei meio com o pé atrás. Fresh meat. Radiant structures are fortified. Saco! Tá tudo puxou, velho. Pude, desgraçado. I'll not argue. De um saco. Oh, the cold. How it cuts. I move. É, só que no... É bom level 25, né? O ult do Chain. Não, compra mais ou menos. Ele tá comprando também. Aí é bom que os dois faz isso. Entendeu? Porque ele tem que pegar level rápido, porque ele fez mechas. E tem um level dele, level 20 dele. O ult dele heala 1000, velho. É, agora aumentou. É, 1000 é, mano, é só vida, né, velho? É, e agora... Dá 400 ainda, mas aí no level 20 dá 1000. Culpa aquela árvore mitológica. Here I come. I thought as much. Life steal, né? Ah, sei não, ele não pode durar muito tempo. Olha lá, vamos pegar aquela runa lá, ó, do bot, ó. I'll not argue. Nossa, olha aqui. Não, um monte de É, mas eu não vou matar com o quê? Né, eu bato físico normal. Let's go. Single ataque. Into the breach. Não, eu não rilo não. Não. Medina está ruim pra tudo. My eyes spike deep. Volta. Volta pra todo mundo aqui. O nosso time é de pegar eles um por um, velho. Let's go. Eu vou pegar aquele Ace ali. I'll not argue. I'm open all night. Agreed. Here I come. Estão pegando um Void. Acho que não.
Deve limpar. Into the breach. Ó, o put ali. Swift as the walls of ice. The enemy's bottom tower has fallen. Olha lá, vamos pegar aquele cara lá, ó, amarelo. Ah, esse cara é invisível. I thought as much. Healing hand. Indeed. Já tem sempre, vaza, pode vazar. Nossa, eu pensei que você ia ficar preso no coisa, velho. Yes. Vem, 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 Max Paul. E agora o coisa tá bom, o tempo que ele controla anciente também daqui a pouco. Eu tô sem life steal, velho. Your top tower is under attack. Dire structures are fortified. Into the breach. Nossa, foi tudo pra você o dinheiro, né? Eu não peguei, mas... Lógico, você tá doido? Lógico. Pega a runa lá nossa, ó, que vai pra todo mundo. Não, eu não li. O importante é tirar deles, tá louco? Yes. Lopes. Ah, mata um Lopes. Eu não li. Indeed. Pegar. Nem li. O importante é tirar deles. Ó, quem que é esse azul? Ele pôs sempre. Aqui, ó. Uta, Zeus! Ah, não faltou um hit. Ele me voltou no tempo. I move. Ele colocou. Você não tem sempre aí? Como colocou? Você não tem sempre, né? Agreed. This will fix me right up. Let's go. Your middle tower is under attack. Yes. Repent. I thought as much. Let's go. E tem que andar de Dust, viu, gente? Eu sei suporte aí. I'll not argue. Não, aonde? Aonde? Não, você tem sempre? Não, é aqui, caralho. Oh. Era o ward ali que eles tiraram até nosso ward. Nossa, cara, me deu. Indeed. Into the breach. Your middle tower is under attack. Here I come. Your middle tower is under attack. Faster. Agreed. Agreed. Não, não bate não, você não. Deixa ele achar que tá soltinho. Faster. To battle. É, onde que eu te falei que tinha.
Vamos mid. Yes. Ah. Tem que controlar a bicha. I'll not argue. Mas esse caminho segue. Your middle tower is under attack. My thrift. Your middle tower has fallen. I move. Here's ice in your eye. Roshan has fallen to the radar. Forward. Swiftly. I thought as much. Here I come. Sentry, vem, vem. Aqui ó, ela tá aqui ainda. Joga. Aí. Vamos levar top. Eles levaram já. Swiftly. Não, o Tinker. Já viu quando o Tinker mata e faz piu, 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 piu. Aí o cara remedou. Invisibility. I move. Stuna, Paulo Henrique, mano. Eu não stuno, cara. Eu não stuno, velho. De troll. Caraca! Mano, se eu desse um stun, o Void eu matava, cara. Let's go! Mano, quando eu jogo contra a Troll, velho, Troll bate tanto em mim. Down you go! Swift as the wolves of Icerak. I'll not argue. Nossa senhora. Here I come. Sim. Agreed. I thought as much. On. Nossa, é foda, é um saco. É. Let's go. Mano, o time. O time brasileiro, velho, tá quase classificando tudo da internet, cara. Primeira vez na história. Swiftly. É. Here I come. Vamos, vamos.
I'll not argue. Regeneration. Yes. Vixe Maria. Nossa, cara, ela sei lá onde. Forward. Indeed. Ela me fudeu. Mas a Lanaia que me fudeu, a Lanaia. Eu tô de BKB. Eu usei. A Lanaia, ela. The middle tower is under attack. Dire structures are fortified. I move. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Agreed. Your middle tower is under attack. I thought it was. Your middle tower has fallen. Indeed. I'm under attack. Your middle tower is falling. Monster kill. Your middle barracks has fallen. Swiftly! Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. Ah, the Oracle did pick it up. Your bottom shrine has fallen. Let's go! É difícil, into né, velho? Into the breach! Tô 7/2 e eu que fudi o jogo. Dire structures are fortified. Faster. Forward. Nossa, a Lena tá muito forte. Here I come. Nossa, eu não dou stun, mano. Eu não consigo, eu não dou stun. Agreed. Olha, eu não dou stun. Essa forward. A troll não pode mais fazer. Mano, eu nunca vi. Eu não peguei. Dou stun. Eu bati no void 300 mil anos e não consegui dar um stun. Vamos levar aqui bot, ó. Só dou stun aqui, velho. Let's go. Caralho, mano. I'll freeze you fast. Não, filho. Eu acho que é isso, cara. Indeed. I'm under attack. I'll not argue. Yes. E eu matei o Bud e a Luna.
enemy's bottom tower has fallen. Where do you think you're coming? The machine. Yes. Hey, what are you doing? The enemy's bottom barracks has fallen. The enemy's bottom barracks has fallen. I reached your middle tower is under attack. Look, a spare wheel. Se eu desvio, eu levo top. Mano, agora eu dei stun no Void, por isso que eu matei ele. Preciso de um stun. Se eu der um stun no cara, já é. Ah, mano, vai se fuder. Velho. Acho que, velho. A minha aluna tá forte, velho. Só o Tink, eu vou matar ela antes da BKB. É só ninguém morrer. Espera todo mundo nascer, vocês dois aí, ó. Você e o Tink principalmente. Espera aí eu, o Tinker nascer, que eu e o Tinker estamos segurando. Agora tem roxão. Eu vou lá tentar pegar. O foda é que se eu for lá, eles vão vir tudo fora de mim, né? Forward. A Luna! Oh. Ah, mas nós estamos perdendo card dust, velho. I'll not argue. Ah, o Tinker morreu. O Tinker morreu. O Tinker morreu. Let's go. I'll not argue. Your bottom tower is under attack. Faster. Dire structures are fortified. Indeed. My blades and my mind are as one. Fazer você. Ok. Tem que fazer pra esse jogo Ghost Scepter pra você conseguir. Fresh mate! Olha o spec. É, eu tô esperando o Tinker nascer. Eu quero que esse spec se foda. É, você usa em você. Você clica e ulta. Não pode ultar e clicar. Antes de... I move. E se você clicar nele, você já usa. Clica uma vez. E você clica e ulta. Forward. Ele quem consegue bater. De físico, né? De magia consegue, mas lá não tem magia. Into the breach. Let's go. It's not time yet. O jogo tá o seguinte, qualquer um dos times que entrar arrebenta a base. Tanto nós Here quanto I eles. Come. Que isso, velho? Eu e Chen, nem fodendo. To battle.
É, a Luna arrebenta, mas é, ela sozinha, a gente, eu e o Chen junto, é a mesma coisa dela sozinha. Swiftly. Ó, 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 o Chen querendo fazer milagre. O Chen, quer dizer. Agreed. I thought as much. On. Ó, tá tudo aqui, ó. Cuidado. Yes. Agora a Spectre tá sem ult, né? Agora ela vai vir como ajudar nós. To battle. Tô de Aegis. Yes. Regeneration. Meu medo é só de acabar, Aegis. I thought as much. Opa, bebê. Cover damage. Into the breach. My thrift reward. Go for my armor. On. The enemy's bottom shrine has fallen. Let's go. Opa, matou o Void lá em cima, ó. Vamos puxar mid. Swiftly. Uhum. Ah, mas Tinker, né, velho? Vim se finir. The ice will spike. Mano, fique esperto. Não, não se joga. Você vai ter que brincar pra um tal. Indeed. É, então, mas você vai ter que brincar bem. I move. Vem, blinka aqui na Luna! The enemy's middle tower has fallen. Faster! Radiant structures are fortified. Agreed! I move. The enemy's middle tower has fallen. Bang! The enemy's top tower has fallen. Ah! The enemy's top barracks. Dead to life. Down. The enemy's middle barracks. Enemy's middle tower has fallen. Forward. The enemy's middle tower has fallen. My eyes. Meu. Caralho. Dire. Isso, cara. Eu adoro esse jogo. Victory is ours. Adoro esses jogos assim. E os caras tomam um pau. Vou jantar. Vai jogar mais? É, tem essa, né? Peraí.